Nas lendas antigas, sereias eram criaturas místicas que viviam no fundo do mar e que nunca eram vistas. Não é verdade. É sobre isso que a gente tá falando. Estas garotas vão dar uma cara nova pra esta antiga lenda. Acho que pode me vencer? Tenho certeza. O que estamos esperando? Descubra a sereia moderna em H2O, Meninas Sereias. Só aqui, no Boomerang.